AJ? Que lugar é esse? Onde é que eu tô? Agora vai. Tô aqui. Larga a faca. Só se você largar também. A gente não vai te machucar. O moleque tá bem. Tá com a gente. Eu te levo até ele. É só largar a faca. Sua vez. Viu? A gente não vai te machucar. Sou o Marlon. O baixinho é o Tennessee. Pode chamar de Ten. Foi ele que cuidou de você. Ele não é de falar muito.
Clementine. Desculpa por trancar a porta, te amarrar na cama e tudo mais. A gente te encontrou em péssimo estado. E teve que tomar umas precauções. Você sabe como é. Não precisa explicar. Como você já disse, eu tava péssima. Péssima é apelido. Deve ter sido difícil pra vocês dois lá fora. Enfim, eu não quis te assustar. Foi só por precaução. Me desculpa pelo mau jeito. Mas você e seu amigo estão seguros agora. Vem. Vamos ver o seu moleque. Você sobreviveu lá fora por um tempo, hein? É. A gente tá na estrada há um bom tempo. Imagino que saiba se virar. Não se vê muita gente da nossa idade sozinha por aí. Nem imagino como deve ter sido. A vida cobrou o preço. Cometi vários erros nos últimos tempos. Você viu o carro. Não seja tão dura com você mesma. Você sobreviveu, não foi? A gente te encontrou bem na hora. Não foi fácil tirar você daqueles escombros. Ainda mais com errantes atrapalhando. O carro foi perda total? Sim. Bosta. Teve que ser rápido. Não sei o que teria acontecido se a gente não tivesse visto a fumaça. É... muito obrigada. Sozinha com o moleque? Não quero nem pensar. Já vi cenas escabrosas. Oi? Qual é a dele? Você é nova. Não vemos nada que nem você desde... nunca. Que lugar é esse? Você já deve ter percebido que era uma escola. Agora é o que a gente quiser. E quem tá no comando? Bom... eu. Deve ser estranho um moleque liderando outros moleques. Mas a gente se vira bem. Temos bons muros, boas defesas... boa localização também. Ninguém mais vem pra esses lados. Nós montamos o acampamento perfeito. As crianças estão seguras aqui. Nós garantimos isso. Sem adultos? Nenhum? Mas não foi sempre assim. As pessoas vão embora, morrem. Tem menos de nós agora. Arrumei um sistema que funciona bem o bastante. Permita-me formalizar. Bem-vinda ao Internato Erickson para Jovens Problemáticos. Você e o moleque... parece que os dois se encaixam nessa descrição. É difícil sobreviver muito tempo hoje em dia sem ser um pouco problemático. Eu era uma criança muito boazinha antes de tudo mudar. Causei um monte de problemas depois. Todos tivemos que crescer rápido. Eu acho que isso vale em dobro pro moleque. Ele tem sido um terror desde que chegou. Como é que é? Digamos que ele não ficou feliz sem você por perto. Nada. Aí! Tem errantes na cerca! Merda. Preciso cuidar disso. Conhecendo o Willy, provavelmente são duas velhas errantes e um esquilo bravo. Tem coisa maior. O moleque tá lá dentro. Acho que com o Luiz. Luiz? Ah, certo. Só siga a música, vai achar ele. Se liga, Willy! Cadê a porra da sua arma? Seguir a música. Certo.
flores bonitas. Apesar de serem falsas. Não. Parece que a música tá vindo desse andar. Mestre de belas bundas. Mestre de bunda. Juris Doctor de bunda. Por aqui não dá. De onde essa música tá vindo? Ah! Aquele filhinho da puta! Ei! Ei! Já era hora de acordar. O seu moleque me mordeu. Sorte dele não ter levado um chute na cabeça. Quase arrancou um pedaço. Ai, tá doendo pra cacete. O AJ é um bom guri. Você deve ter provocado ele. Tocar ele no ombro não é provocar. É isso que eu ganho por tentar ser legal com ele? Bom, fodam-se os dois. Você tá bem? Tava com medo que você... Eu tô bem. E você sabe o que é? Quê? Coceguento. Mas... AJ, me escuta. A menina lá fora disse que você mordeu ela. É verdade? Tenho certeza que ela não queria te assustar. Lamento, AJ. Ela me assustou. Não queria machucar ela. Eu sei que não, mas chega de morder, tá? Sem morder. Você não morreu. Que bom. Cuidei do moleque pra você. Meu nome é AJ. Desculpa. Eu cuidei do AJ pra você. Espero que ele não tenha causado problemas. Ele deu um pouco de trabalho. Mas foi fácil pra mim perto do que a Ruby passou. O AJ não gosta de gente chegando por trás dele. Nunca faça isso. Entendido, rapazinho. Por sorte, eu tava aqui pra acalmar ele com a minha música fascinante. Sou Louis. Clementine. Ah, é. Eu tinha esquecido. O Marlon deixou seu saco aqui em algum lugar. Não esquenta, deixa comigo. Ele sabe o que é isso? Tá suja. Limpa. Depois, tá de volta. Pro lugar dela. Cara, isso não pode ser uma boa ideia. Aquela coisa é maior que ele. Tá mesmo carregada? Sim. Ah, ótimo. Garanto que ele atira melhor que você. Ei. Façam o que quiserem, então. Não sabe mais nenhuma? Bom, tem uma... Mas você tá armada. Oh, querida Clementine, foi
foi-se embora para sempre. Pode tocar outra coisa? Sinto muito, Clementine. O que acha, AJ? Não sei. Barulhento. É sim. Barulho é ruim. Nem sempre. Aperta essa tecla. Vai! Essa, bem aqui. Vai, AJ. Aperta. Agora aperta essa. E essa. Você tem talento. Ei! Você viu a Rosie? Não. Merda. Temos uma situação lá fora. Odeio pedir, se acabou de chegar, mas... ia ser ótimo contar com uma ajuda. Pronta pra acabar com os defuntos? Você também, Louis. Mexe esse traseiro. Tá. Rosie! Onde ela se meteu? Você devolveu a arma dela? Ótimo. Vai ter que usar pra ajudar a gente. Tem um grupo de caça lá fora tentando voltar pra dentro. Precisamos de você pra limpar a trilha. Parece que a quantidade aumentou nos últimos dias. Parece até que alguma coisa chamou a atenção deles. Parecia, sei lá, uma explosão ou uma batida de carro. Vai. Quê? Só tô falando. Tem que ter alguma explicação. Ainda não fomos apresentadas. É Clementine. É, eu sei. O moleque não para de falar de você. Oi, Clementine. Sou a Violet. Muito prazer. Ele já falou. Beleza, meninos e meninas. Tá começando a encher. Vamos. Toma cuidado. Não liga pra Violet. No fundo, ela é legal. Eu juro. Ah, isso? É uma perna de cadeira. Eu chamo de Perla. Claire, quero ajudar. Você vai me dar cobertura. Grita lá de dentro se vir alguma coisa. Valeu? Tá. Te vejo do outro lado. Caminho.
Aqui! Bem na hora. A gente não vai conseguir segurar eles por muito tempo. Não brinca. De onde saiu tanto errante? Deixa pra bater papo quando a gente estiver dentro dos portões. Fica de olho nos errantes. Sabe, até que você leva jeito, considerando as circunstâncias e tal. Valeu. Bora apagar esses caras logo. A gente não vai querer que eles atraiam mais errantes pra escola. Seu lixo. Odeio essa merda de limpeza. Menina. Ei, tudo bem. Calma, menina. Pelo jeito, você já fez amizade com a Rose? Eu já tive uma experiência ruim com um cachorro. Bom, a Rose aqui pode ajudar com isso. Ela é fofa que dói. Bom, menos quando tá dando um pau nos errantes. Aquele errante apareceu do nada. Tá bom, acabou a diversão. Vamos entrar. Tô morrendo de fome. Você não é o único. Como é que foi lá? O que você acha? Pega leve, assim. A zona segura tá quase esgotada. Mal achei comida que dê pra hoje. Vamos ter que explorar mais longe pra achar comida pro inverno. Depois a gente conversa. Porra nenhuma! Vamos conversar agora! Depois, já falei! Continua de pé, então. Eu daria um 9 pelo desempenho, vai. Você já foi melhor. Não enche. 8,5, então. Agora a Clan, um belo 10. Talvez até um 11. Não fica com ciúmes, vai. Faz melhor. Ah, você arrasou, Violet. Nota 10. Eu sei. Vocês estão viajando.